aí, galerinha, paramos aqui para almoçar. Estamos partindo lá para Cidreira, uma praia que tem um padre que faz tatuagem, Wesley, da Outsider Tattoo, para quem não sabe. Vamos chegar lá fazer umas tatuagens com ele. E amanhã tem Expo Baixo ali em Tarumã. Acompanha aí, é nóis. GPS mandou, só esperar ele responder agora para nós saber qual que é a casa certinha. E é nóis. Fiz essa tatuagem ontem, me esqueci de mostrar pra vocês, vou mostrar depois que tiver sem o plástico, agora tá com o plástico. Acordamos hoje, viemos vindo, estamos aí nesse posto, eles emprestaram a mangueira pra dar um trato na dama. Agora vamos chegar lá pro Expo Baixo, se liga aí. Aí galerinha, estamos aí dentro do Expo Baixo. Daqui a pouco filmar os carrinhos aí pra vocês. Tá lotado o bagulho, ó. Se liga. Grande presente.
presença do pessoal de Arroio Grande. Queria agradecer ao Vini Pereira. Tio Mano, pessoa para o sorteio, Dayan. E aí galerinha, tá aí um pouco do vídeo do Expo Baixo. Filmei alguns carrinhos, tava chovendo, não deu pra filmar muita coisa. E as tatuagens, essas aqui, ó. Uma é essa. Liberty. Liberdade. E a outra é essa aqui, ó. Fiz essas duas tatuagens lá com meu brother Wesley, lá da Outsider Tattoo. Lá de Cidreira. Agora ele vai ficar uns diazinhos aqui no Metoc fazendo tatuagem também. Quem quiser aí, entra em contato, marcar um horáriozinho e faz a sua aí também. É nóis, até o próximo vídeo.